recebe é o Yamada. Yamada. Rapaz, que passe foi esse do Yamada pra frente? No toque de cabeça! Gol! Lá vem o 13, Yamada, botando bola aqui pela esquerda. Yamada fez o giro. Vem trazendo pro meio. Yamada veio para receber. Você falou do nome dele, ele recebeu a bola. Já faz a inversão, botando aqui pela direita. E já sai botando velocidade pro Yamada.
Posse de bola é pro 13. O Yamada vem na jogada individual, fez o break. Olha o giro na jogada. Faz o jogo no meio, Yamada recebe, passa por dois, recebe a falta. O 13 já teve a bola roubada, Yamada por elevação. Despachando para frente, o torcedor ainda do 13 acredita no gol. E vem por baixo, e Yamada no passe pro Caio! Gol!